नहीं कोई प्रॉब्लम। Fala. Fala mesmo. Tem que chavar. Não tem nada. Copa, que a Titei? Sim. Titei? Sim. Titei. Eu apeio do Cia. Criativo. Vem cá, deixa eu ver se eu tenho. Rapaz, aí vai sair. Rapaz, aí vai sair. Boy, when did good boy, good. I'm gonna ask him. See, yeah.